É principalmente no Colégio São Bento que estão os motivos da briga entre os beneditinos. O colégio foi reformado recentemente com dinheiro adquirido, inclusive no exterior. No mosteiro, a maioria dos monges acusa o abade e o vice-diretor do colégio de pouca transparência na prestação de contas desses recursos e de um desvio de cerca de 50 mil dólares. O mosteiro não fala sobre o assunto. Internamente, porém, os monges já disseram tudo o que sabem aos abades do Rio e de Salvador, que vieram apurar a denúncia. Além disso, uma auditoria está sendo feita com resultado previsto para abril. Mas os moradores de Olinda, mais ligados ao colégio, já têm as suas impressões. Eu estudei lá. Você acredita que pode haver desvio de dinheiro lá dentro? Eu não sei, é meio difícil. Eu estudei lá, meus filhos estudam lá, gosto do colégio e eu não procurei saber sobre isso. Qual a impressão que a senhora tem? A senhora aqui, pelo ambiente que conhece, tem filhos lá, a senhora acha que isso é verdade? Pode ser verdade? Tudo pode ser verdade, né? Realmente o colégio mudou muito, mudou demais. Depois da saída do outro abade para esse, mudou totalmente o colégio. Tá pior? Tá pior, né? Em que sentido está pior? Sentido financeiro, que o colégio agora só visa lucro. Onde tem fumaça, tem fogo, né? Se deve ter alguma coisa. Eu não sei o nível da ocorrência. Né? Agora mesmo eu vim de lá com a transferência do meu filho, porque foi impedido de estudar lá. Quer dizer que você acha que o clima realmente não está bom lá? Não, lá inclusive esse processo foi denunciado pela própria família do abade, o Dom Heber, tá? De quem eu era amigo, sou amigo da família dele. Ah, e o clima aí é tão esquisito que há um professor Juvino ainda do tempo da ditadura, tá? Que ganhou uma casa do mosteiro, tem a casa da 10 de novembro aqui, bem pertinho. Tá? Ganhou também, por indicação do abade, a direção do Museu da Arte Sacra, sem saber porra nenhuma da Arte Sacra, não sabe o que é uma imagem sacra, não sabe o que é um barroco, não sabe o que é nada. E é diretor sem pisar lá. Então há toda uma irregularidade que a gente sente, que as pessoas daí de dentro sabem, os funcionários com quem eu conheço, eu lido. Todo o escândalo aí surgiu com a demissão da professora Neire, da quarta série, que era a professora do meu filho, que é cunhada do abade. Tá? Mas ela foi perseguida pelo Juvino. Então, com essa perseguição do Juvino, que tem todo o controle do mosteiro nas mãos, apesar de não ser padre, mas é quem está responsável por essa parte todinha de desvio de verba, de tudo que é irregularidade, tá? Autoritarismo, tudo que tem de errado aí, o Juvino tem o Heber nas mãos. Quer dizer, é um relacionamento assim até muito esquisito, tá? Que há comentários mil por aí, e que ele tem toda essa direção do mosteiro nas mãos.